São 19 horas e 15 minutos. Hoje é sexta-feira, 6 de outubro de 2023. Boa noite a todos e boa noite a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Nós estamos aqui na via marginal de acesso ao sistema metro rodoviário do tramo 3, que compõe o terminal de ônibus urbano e metropolitano, a estação terminal Águas Claras e a nova rodoviária de Salvador. E hoje o Metrolinha 1 vai mostrar para você, inscrito e você colaborador, todo o sistema de iluminação externa do tramo 3. É isso que você ouviu. Nós vamos mostrar para você em detalhes a iluminação externa do sistema metro rodoviário do tramo 3. E aí, galera, vamos lá? Nós vamos percorrer todo o sistema, todas as vias, para você conhecer a iluminação de LED de todo o sistema metro rodoviário do tramo 3. Nos acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1. Já estamos saindo e vamos percorrer todas as vias que faz parte do sistema metro rodoviário do tramo 3. E vamos que vamos, galera! Estamos dentro do sistema metro rodoviário do tramo 3. Estamos passando pela frente da estação terminal Águas Claras e ao lado do terminal de ônibus urbano e metropolitano, mostrando para você, inscrito e você colaborador, a iluminação de LED externa. Não é a iluminação interna, é a iluminação externa do tramo 3. Continue assistindo e continue conosco.
Estamos saindo da rotatória do terminal de ônibus urbano e metropolitano. Estamos virando aqui à direita e estamos mostrando para você a iluminação de LED externa para quem vem de Feira de Santana, Estrada do Deba, para quem vem de Salvador e vai acessar o terminal de ônibus urbano e metropolitano, bem como a estação terminal Águas Claras. Estou aqui no início da pista marginal para quem vem de Salvador, do meu lado esquerdo, e na minha frente para quem vem de Feira de Santana e Estrada do Deba e vai acessar o terminal de ônibus urbano e metropolitano, bem como a nova rodoviária de Salvador e a estação terminal Águas Claras. Nós vamos agora retornar daqui e vamos agora voltar pela pista de entrada ao terminal de ônibus urbano e metropolitano e depois vamos acessar a nova rodoviária de Salvador. Estamos fazendo o retorno da pista marginal de acesso à linha vermelha e à Orla Atlântica. Você está vendo aí a pista? Direto você acessa a linha vermelha e à Orla Atlântica e à minha direita você vai acessar o terminal de ônibus urbano e metropolitano, a estação terminal Águas Claras, a nova rodoviária de Salvador para quem vem de Feira de Santana, Estrada do Deba e de Salvador. Estamos chegando aqui no final da pista. A minha esquerda é para quem vai acessar o terminal de ônibus urbano e metropolitano e a estação terminal Águas Claras. E a minha direita é para quem vai acessar a nova rodoviária de Salvador e também a estação terminal Águas Claras. Nós vamos dar aqui mais uma volta aqui na rotatória. Estamos dando aqui uma volta na rotatória. Seguindo em frente, você vai acessar a estação terminal Águas Claras e também o terminal de ônibus urbano e metropolitano. Estamos aqui dando uma volta na rotatória e agora nós vamos acessar a iluminação da nova rodoviária de Salvador. E aí, galera, continue conosco e continue assistindo.
Estamos acessando a pista que dá acesso à nova rodoviária de Salvador. Você está vendo aí a rampa na minha frente que está sendo implantada. A iluminação aqui ainda está precária porque a nova rodoviária de Salvador está com suas obras totalmente paralisada. Só do lado direito que tem iluminação com saída para a linha vermelha. Vocês estão vendo aí a nova rodoviária. Ainda não tem iluminação, está tudo escuro, porque está faltando 15 milhões para a conclusão das obras da nova rodoviária de Salvador. E vou aqui retornar para a pista principal, que está totalmente iluminada. E vamos mostrar o viaduto em cima do mergulho de acesso ao terminal de ônibus urbano e metropolitano. Estamos aqui acessando o pequeno viaduto, pontilhão, em cima do mergulho, está totalmente iluminado. Vamos aqui passar entre esse gelo baiano. Estamos chegando aqui na saída da BR-324. Vamos fazer aqui o retorno porque a pista está sendo lavada pelos operários neste momento. Vocês estão vendo aí um carro pipa da empresa Engetec e o funcionário está lavando a pista que está concluída. Estamos aqui retornando e vamos voltar pelo mergulho de acesso à nova rodoviária de Salvador, por onde entramos. Mas antes, vamos passar novamente pela pista de acesso à nova rodoviária de Salvador para mostrar para você, inscrito e você colaborador, que está totalmente às escuras porque as obras estão paralisadas. Vocês estão vendo aí do meu lado direito a rampa de acesso. Estou aqui acessando uma pista que ainda não está nem asfaltada, está ainda em barro puro. Vocês estão vendo ao fundo da nova rodoviária, totalmente escuro. Vamos virar à direita, acende aqui o farol de milha. Vocês estão vendo aí, acende o farol de milha. Aqui é o início da rampa de acesso à nova rodoviária. Vamos virar à direita. Virando aqui à direita. Fazendo aqui o retorno. E vamos voltar pelo mergulho de acesso à nova rodoviária de Salvador. E vamos que vamos, galera! Estamos saindo do mergulho de acesso à nova rodoviária de Salvador. Mostramos que a iluminação ainda está precária na entrada da nova rodoviária de Salvador, porque as obras estão paralisadas. Mas eu quero dizer aqui aos inscritos e colaboradores que as obras vão ser concluídas até janeiro de 2024, porque resta 15 milhões para ser liberado pelo Desem Bahia para a conclusão das obras. Estamos aqui passando pela rotatória da estação terminal Águas Claras. Estamos acessando a rua São Gonçalo do Amarantes. Estamos acessando a rua São Gonçalo do Amarantes. Saída dos ônibus do terminal de ônibus urbano e metropolitano. E também dos carros que vêm da estação terminal Águas Claras e da nova rodoviária de Salvador. Estamos aqui já acessando a BR-324 e vamos mostrar para você agora
a iluminação do sistema viário para quem vem de Feira de Santana, Estrada do Derba, Linha Vermelha e vai acessar a BR-324 sentido Salvador. É isso aí, galera. Chegamos ao final do nosso vídeo. Se você gosta do tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura, clique aqui embaixo na palavra inscrever, dê aquele like e compartilhe o nosso vídeo. Ative o sininho para receber notificações de vídeos sobre o tema de mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Mostramos para você, inscrito e você colaborador, toda a iluminação de LED do sistema metro rodoviário do tramo 3, bem como a iluminação do sistema viário de acesso à nova rodoviária de Salvador, a linha vermelha e a estrada do Derba. Ficamos por aqui, um abraço para cada um de vocês, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.